Logo após pegar a primeira kill do round, Cello protagoniza mais uma ótima jogada e coloca dois no bolso. Pode mais vacilar de jeito nenhum. Olha só o avanço aqui do Cello pelo duto. Já pegou o primeiro, fica muito miado, mas já traz a vantagem para sua equipe. Leva também agora pro Sai, sensacional. Agora sim o Demo e o God conseguem trazer de volta pro 2x2. Tatazin salva a Pen de um desastre no último segundo ao vencer um clutch 1x3. Fala agora pra cima do Landim. O Tatazin agora consegue responder pra cima do Psy pra tentar agora vencer esse clutch. A C4 já tá sendo defusada. Ele leva ali o Spy Demon. O Control não tinha defuse. Vai tentando defusar direto. E o Tatazin, salvador da pátria. Control entra com tudo no bombsite A, capitaliza duas kills e completa seu 4K com outras duas na Toyota. Um pouquinho mais recuado agora e olha só, vai rolar uma entrada mesmo assim, ele muito cego, solta o spray, eliminado pelo Control. Tatazin traz de volta com duas kills, sensacional. O Nex e o Tatazin agora eliminados pelo Control e pelo Psy, vai trazer para uma situação de 3-2, C4 já vai sendo plantada, o Control muito avançado aqui com M4 em mãos. Leva também ali o Landim, tem tudo para acabar com o round. Spy Demon e Psy vencem o clutch 3x2 na bala e ainda conseguem o defuse da C4. Pode ser problema aqui para a equipe da Kid Stars. Ele vai para cima do Landim, que já estava muito miado. Traz agora para o 2x2. O Spy Demon vem para cima do Tatazin. Será que vai ver o jogador? Entrou de lado, mas mesmo assim garante a kill. O DZT já levou o Psy. Agora é o X1. Vai dar a cara. E é mais um clutch aqui nessa partida. Spy Demon garante mais uma vez. Tatazin garante mais um ponto pra PEN com 3K no round e um lindo clutch 1x2. O Tatazin novamente numa situação de 2x1, mas dessa vez um pouquinho mais complicado ainda, hein? Porque os jogadores estão muito próximos aqui. Ele vai ter que jogar demais. Já viu a passagem ali do Psy na empilhadeira, não eliminou o jogador. Vai soltar o spray, leva o Spy Demon agora. Fica com 2 de vida, vai plantar C4. E o Psy apenas com 24 de vida. Bem-vindo pra cima, o Tatazin tem tudo pra garantir. Nossa, esse clutch sensacional.